Você colocou o teu computador para desligar e acha que foi desligado, mas quando você menos espera, você vê aqui, igual o meu, que está em atividade durante 8 dias, tá ligado sem você saber. Ou seja, o meu processador está ligado durante 8 dias. Então, como desativar essa opção para poder, quando colocar para desligar, não continuar com o processador ativo? Fala galera, beleza? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Tutoriais News. Então é isso aí, o que eu vou passar para vocês é como fazer para desativar a inicialização rápida do Windows que fica ativado. Por que isso? Porque você coloca para poder o seu Windows para desligar e aí ele pega as coisas que ficam armazenadas no processador, ficam lá hibernando, fica no processador e aí o processador fica ligado, ou seja, o computador fica ligado. Para você ver isso aqui, é só você vir aqui na barra de tarefas, clica com o botão direito e aperta gerenciador de tarefas. Vem em desempenho e aí aqui você vai ver CPU. Aqui embaixo você vai ver aqui o tempo de atividade. Então eu quero até que você coloque nos comentários aí para ver quanto tempo o seu está em atividade, tá? Eu deixo já ativo para poder inicializar mais rápido, mas isso aí também pode prejudicar certas coisas do seu computador. Então é ideal você deixar desativado para poder inicializar de uma forma mais completa, vai demorar um pouquinho mais, ainda mais se você não tiver o SSD, mas ele vai desligar, quando você colocar para desligar, ele vai desligar totalmente o processador quanto o computador por completo, beleza? Então vamos lá. Primeiramente, o que você precisa fazer, aqui embaixo, você clica aqui, painel de controle, escreva. Aqui em painel de controle, você pode vir aqui em Hardware e Sons. Aqui vem opções de energia. Aqui tem as opções para você alterar as configurações do plano. Já vou passar até algumas configurações. Só que aqui em cima você tem aqui, ó, escolher a função dos botões de energia. Então, quando você clica aqui, aqui mostra para você o que está ativo quando você, ó, as configurações de desligamento. Ou seja, está marcado aqui ligar inicialização rápida, recomendado. Isso ajuda a iniciar o PC mais rápido após o desligamento. A reinicialização não é afetada. Ou seja, quando você coloca para reiniciar o teu computador, esse procedimento aqui zera. Ou seja, ele reinicia todo o procedimento, apaga todas as memórias alocadas que está no, na memória e no CPU e zera tudo. Então, referente a isso, ele pega, vai zerar quando você reinicia. Mas quando você bota para desligar, ele fica aqui ligado, como se tivesse desligado, mas não está. Como você faz isso para poder colocar para desligar e ele realmente desligar? Você vem aqui em alterar configurações, não disponíveis no momento, e aqui você vai aparecer essa opção. É só você desmarcar. E pronto. Verifique também que quando você apertar o botão de pressionar de energia, por exemplo, aquele botão power do teu computador, se está programado para desligar, tá? Porque alguns computadores as pessoas deixam pré-configurado como suspender ou hibernar. Então você coloca para hibernar e aí parece que realmente o computador desligou, mas não desligou, tá? Então o meu aqui, quando eu aperto o botão power, ele realmente desliga. E quando eu pressiono o botão de suspensão, aí tá para suspender. Então você coloca configurações conforme você quer. Beleza? Então você desativou isso aqui, colocou as configurações conforme você quer, clica aqui embaixo em salvar alterações. Pode colocar para desligar o teu computador e quando você ligar, ele já vai estar normal. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Coloca aí nos comentários quantos dias já está ligado o teu computador, só para a gente compartilhar e interagir para ver quanto tempo você já deixou o teu computador ligado aí sem você saber, o seu processador. Beleza? Um abraço a todos, compartilha, se inscreva, até a próxima. Fui.